É, meus amigos, dado aos últimos acontecimentos que temos no nosso mercado brasileiro, modelos estão pintando cada vez mais com frequência e cheios de tecnologia, né? A gente pode falar da própria Zontz, que é uma marca de motos que tem um futuro, né, promissor aqui no mercado brasileiro, isso tudo dependendo de como será feita a precificação daqui para frente. Mas não estamos aqui para falar de Zontz, e sim, estamos aqui para falar de Yamaha, exatamente. Vamos falar hoje de Yamaha, e tem uma galera me perguntando quais serão os lançamentos que a Yamaha poderá trazer esse ano ou no começo do ano que vem. Tem alguns lançamentos que eu espero, que assim, eu tenho uma grande expectativa que chegue agora no mês de junho, né, no evento lá de Interlagos, e eu vou mostrar para vocês quais são esses lançamentos. Inclusive, me mandaram a matéria de um site aqui que eu tenho estudado já há um tempo, que é o Tudo de Motos, onde que ele fala quais são os modelos que a Yamaha pode trazer. E tem até mais modelos do que eu esperava, viu? Então, vamos ver o que tá escrito nessa matéria, como vai ser o desenrolar da carruagem. Então, eu te convido a se inscrever aqui embaixo, deixa o seu like. E para você que gosta de vídeos com essa didática, gosta, né, de bater um papo e falar de moto, que é a que a gente gosta de falar. Então, eu já te convido a se inscrever. E também, se você já for inscrito, veja o sininho. Veja aqui embaixo como que tá o sininho, porque o YouTube, de tempos em tempos, ele tira um pouco o sininho da galera. Então, vê aqui no sininho para ver se está em todas as notificações. Se não tiver, ativa aí, que todos os vídeos que sair aqui no canal você vai ser avisado em primeira mão. E lembrando, se você precisa do seguro, corretor Santana, aqui na descrição tá o link direto do WhatsApp dele. Chama ele lá para dar uma fala que veio pelo Garagem Notícias, beleza? Bora! Bom, cá estamos nós no site Tudo de Motos, e o título já é o sugestivo, né? Qual será o lançamento da Yamaha? Nova Lander, Tenere 700 ou MT-15? A gente sabe, né, que aqui no mercado brasileiro a expectativa tá muito grande, e nada menos que isso que a gente espera, não é verdade? Porque a gente sabe como que tá o mercado brasileiro, como que tá a dinâmica, e cada vez mais chega modelos aqui mais atualizados, mais tecnológicos, né? Um dos recentes lançamentos que chegaram, eu já disse pra vocês, foi um dos lineups mais lindos e tecnológicos que eu já vi aqui no mercado brasileiro, que eu já tive o privilégio de estar perto, que são as motos da Zontz. São motos muito tecnológicas, mas teve um preço ali que não agradou tanto, enfim. Mas assim, a gente tá vendo uma enxurrada, né? Uma enxurrada de lançamentos aqui no Brasil. E agora, a Honda já apresentou Saara, CB300, outras marcas vieram com Zontz, Bajaj com Dominar 400, agora a NS400 foi lançada na Índia, possivelmente não, é mais rápido do que a gente pode imaginar, isso pode pintar aqui no Brasil. A gente também sabe que temos a Dominar 200 e a 160, que lá na Índia também estão atualizados, que vão respingar aqui no mercado brasileiro muito em breve. Então a gente tá vendo vários lançamentos acontecendo. Também estamos vendo lançamentos da própria Shine Ray, que tá vindo com inúmeros modelos aqui pro Brasil, e agora todas as atenções estão voltadas para Yamaha. Então o site ainda fala, né, que segundo fonte que não podemos revelar, existe sim a previsão de um lançamento para o primeiro dia do festival Interlagos. A moto estaria coberta aguardando o dia 6 de junho de 2024. Vamos às possibilidades. Isso aqui é muito real. O ano passado, no festival, a Yamaha apresentou a própria R15. Todo mundo ficou na expectativa de vir também a Tenere 700. E o ano passado não foi o que aconteceu. Apresentaram a R15, foi aquele rebuliço. Todo mundo ficou eufórico de ver a R15 lá no stand. A Yamaha praticamente ela roubou a cena ano passado com a R15. Porque nada mais é, né, meus amigos? Que é uma moto super, hiper tecnológica e tem uma potência absurda na baixa cilindrada. Na minha opinião, até hoje eu falo pra vocês que a melhor moto de baixa cilindrada que temos aqui no nosso mercado brasileiro é a própria R15, tá? E aqui ele lista mais de quais modelos poderiam chegar no dia lá do evento, no primeiro dia. Um dos modelos é a tão famigerada AMT-15, uma moto que todos, né, todos, quando eu falo todos, eu também me incluo nisso, que eu acharia que seria um acerto gigantesco da Yamaha aqui no mercado brasileiro. Mas mesmo que se não viesse essa com suspensão invertida, né, que lá na Índia, por exemplo, não tem uma versão alternativa da MT-15, como uma MT-15 com suspensão telescópica, não tem nada disso. Lá é desse jeito que vocês estão vendo aqui no site. Então, isso que vocês estão vendo aqui é uma MT-15 completa, toda tecnológica, com comando de válvula variável. Em relação ao motor, não tenho o que dizer, né? É uma moto que cairia fácil nos gostos, no gosto, né, do cidadão brasileiro. Outra moto
E essa aqui eu acho que é a mais concreta, né? É a mais fácil de se concretizar, que é a própria Yamaha Tenere 700. Na minha opinião, é essa moto que será apresentada em Interlagos. Se fosse as duas, a MT-15 e a Tenere 700, ia ser um Deus nos acuda, todo mundo ia falar e repercutir, porque é a moto, convenhamos, né, meus amigos? São motos de extrema qualidade, né? E também temos a nova Lander 2025. Essa daqui que ele pegou, né, a imagem da nova Lander, não é a imagem oficial, isso aqui é uma renderização do, do Laílson, tá? Isso aqui, ele não deu os créditos, né, ele deu crédito pro Instagram, Clube de Lander Oficial, mas isso aqui não é, de propriedade dos caras. Eu acho que o site deveria ter procurado mais a fundo, né, poderia ter se informado mais, porque essa imagem aqui é do Laílson, já trouxe vídeo pra vocês falando da nova Lander, né, que poderia chegar, inclusive o Laílson já atualizou essa imagem, não é essa imagem, enfim, tá? Tem a nova Lander que também estamos na expectativa desse novo modelo, né? Lander e FZ25 estão defasadas desde lá, né? Desde muitos anos. É um motor confiável, jurássico, mas é um motor confiável, não quebra. Todo mundo que pega esse motor anda pra arregaçar e não acontece nada, porque é um motor muito bem feito, muito bem acabado, muito bem otimizado dentro da proposta que ele pode entregar, tá bom? Outra também que eles estão falando é a X-Max, também, que é uma moto que pode chegar aqui no mercado brasileiro, ainda mais nesse mercado aí, que temos uma fragilidade quando o assunto é scooter, né? Nós não temos, assim, uma diversidade como não tem na Europa, por exemplo. Aqui no Brasil, a gente sofre um pouco com isso, né? Com essa defasagem de modelos. E também, ele não colocou aqui, mas é uma moto que eu acabei de falar, que é a FZ25. Todo mundo sabe que a FZ25 necessita de uma atualização. Tem gente que fala que não tem que mudar, tem que deixar a moto daquele jeito mesmo, mas, gente, o mercado pede isso. Todas as motos estão atualizando. Vocês acham mesmo que a Yamaha não vai atualizar? Por mais que a Yamaha deixe para os últimos minutos do segundo tempo, mas ela vai atualizar a FZ25. Já temos informações que receberá um facelift e uma atualização ali no motor só para se enquadrar nas normas de leis e poluentes, né? Então, a linha 250 não vai sair de linha, pode ficar tranquilo. Então é isso, meus amigos. Essa foi a lista. Eu usei o site Tudo de Motos, porque, na verdade, de todas as listas, né, que eu fiz, essa pra mim pareceu mais coerente, né? E faltou ainda a FZ25. Então, é uma lista que eu faria e eu colocaria a FZ25 também, porque faz todo sentido colocar a FZ25 no meio dessa lista. Porque a FZ25 vai ganhar uma atualização, vai ter aquele facelift tudo ali, mas vocês sabem, né? Aqui no Brasil, Yamaha, ela tem um jeito mais demorado de fazer as coisas, mas quando acontece, acontece, beleza? R15 tá aí, MT15 tem uma grande chance de ser lançada. Tenere 700, pra mim, é a moto que vai ser lançada agora. MT-15 tem chance, mas a Tenere 700, eu acho que será ela que será lançada. E a MT-15 poderemos ver no final do ano. Ou pode ser que chegue lá no evento e esteja as duas, quem sabe, né? Vamos esperar pra ver o evento, porque esse ano é ano de mudança, meus amigos. Janela do Promote tá aí. Vamos ver o que vai acontecer, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Fiquem com Deus. Beijo no coração e tchau. Até a próxima. Fui. É nóis.